Aí galera, ó, videozinho pro canal, pai, manda um salve pro povo. Demorou, mas não realizou o sonho, andando de 113 top line azul. Voltei, velho, você tinha dirigido 113 antes, pai? Nunca? Só tinha vantagem, né? Aí, ó. Hã? A outra bicuda? Aí, ó. Bora aqui, filha, lá na... É, ué. Você tá de caixa alta, né? Não, só levantou a caixa. É. Agora você. Você pulou duas. Tira só e empurra pra frente. Aí, ó. Essa aqui é 10 marchas, galera. E o pessoal tá me pedindo pra colocar ela na ação pro povo, pai. O que você acha? Quem ganhar vai ficar satisfeito? Puxa. Hã? Vou amarelar uma carretinha dois eixos. Aí sim. Aí é caminhão sobrando. O meu pai tinha o sonho de ter um 103A azul top line. Aí estamos fazendo o outro, dizendo que agora eu tenho dois. Ô pai, você viu as marcas que seu filho tá fazendo aqui no chão aqui, ó? Olha aí. As marcas que seu filho tá fazendo no Chevette aí, ó. É, ó. Cavalo de pau, ó. Eita ferramenta doida. Hã? Ah tá, ele é meu menino, né? É galera, montamos o somzinho debaixo da cama, paraninho, radiozinho. Agradecer o pessoal aí da Steel Par, mandou as antenas pra nós e o rádiozinho PX. Marca a roupa dele pra nós aí, check it out. Aí pai, ó. Meu menino. Fala. É, meu Deus. Olha o ferramenta. A outra tem o volante da 103, essa aí é o volante da 124. Tá vendo? Ou tô reduzindo aí, ó. Aí bota no neutro e puxa o estrangulador. Credo, achei que era o molecão. Você viu? Sabe como é que desliga ela agora? Não. Não é na chave, não. Puxa isso aqui. Aqui? É. Aí, ó. Ô, ferro, vou ficar bom nesse treino. Gostou? Não filmei tudo aqui, pessoal, que tá filmando pro canal, né? Aí, ó. Dizer que não ia dirigir, eu pulei pra cá e esse é o chinelo. Nunca tinha andado 103, não, Gustavo. Não? Não. E se jogou? Jogou. Tinha um sonho, mas eu deu de muitos anos de andar, ter um 103 azul top line. Dizer que agora eu tenho dois, um dele e um mesmo. Ô, Quero, por que você não foi lá dentro? Já foi lá? Você só fez um negócio errado, você não baixou a suspensão, ué. Parou o carro, tem que baixar as peças. Rapaziada, eu vou mostrar pra vocês o carro aí. E os parceiros aí que a gente teve no carro até agora. Aí, ó. Primeiramente, né? Agradecer nosso parceiro. Vaga suspensões. Depois nosso parceiro, Renan. Forramos o carro lá no Renan. Bancão aí. Esse banco era tipo de Constellation. Tem um consolinho da cabeça ali. Eu não gosto, eu gosto do Interiço. Eu mandei eles fazer o interiço aqui pra cima. Fica mais estilão de Scania, né? Forramos a cama, baixamos o volante, instalamos o som. Aí agradecer nosso parceiro da Steel Par, então, pelo radinho PX. E as antenas, olha aqui, galera, se liga. Antena de laca de cá. Aqui, olha isso aqui. Esquadrejamento, né, Jô? Esquadrejadinha, né, aqui, ó. Não tá assim não, galera. Olha aqui pra vocês verem. Ó. Retinha. Adesivão dele de baiano. Adesivão que é original de Scania, pessoal. Ela tem vida, ela é do lado de cá não tem. Que é original da Scania. Mostrar pro pessoal que depois de pronto. De quando ela tinha concessionária ali, centrei, saí de lá. Então. Fala oi pro povo. Oi. Já deixa seu like, curte, compartilha, fala pro povo aí.
Eu não entendi o que ele falou. É, tinha só um machucadinho aqui. A gente fez um retoquezinho. Pintamos dois paralamas. É isso mesmo. É isso mesmo. Colocamos dois tancão de alumínio. Agradecendo as parceiras aí. Marcou a roupa dele aí também. Tanques paralelo. Tem um rapaz lá que nós pintamos o chassi lá. Como é que é o nome dele, né? Pintor de Itajaí. Agora não lembro o nome. Pintor de Itajaí. Um pouquinho pega mesmo. Fica um... Fica xingando. Um tancão. Colocamos a ponteira. Já não tinha ponteira também. Foi nós que colocou. Meu pai tava dando um rolê de 113. Mesmo? É. Aí, galera, a mãe tava ruim esses dias pra trás, agora tá melhorando. Olha que gol. Ô, mãe, pai tinha mais eu, tio, o sangue não ia ficar viajando. Não. O próximo 113 é seu, o próximo é meu. Aí vinha uns que não era top line, ia ficar me barulhando com os meus não é top line, que é o teto alto. E quando vinham os azul, eram os mais charmosos da época, né? Aí, hoje nós tem dois, né, pai? E a placa, pai? Cadê ela? Vamos lá, um almoço de família aí hoje. Hã? Bem alto o chão. Ela abriu pra trás. Então, com Deus, então. Dá um salve pra rapaziada aí, ó. Pessoal, não deixa curtir o vídeo, não. Tchau, mãe. Beijo. É. Bota no modo suicida e dizer que a hora quer dar uma volta comigo lá. Ontem eu fiz um vídeo pro canal com ele de Fusca, só. Mas passou na Blitz sem cinto. Ô, Karen, então o patinete é melhor? Não. Você gostou mais desse? Tá doida? Hã? Essa daqui tem buzina. Uai, a patinete. Não tem. Patinete não tem, né? Você arrebentou lá no trem de. Ah, né? Tem que arrumar aquilo, já tá tão vergonha. O tartaruga mandou pra ele nós. Jogou no canto lá e mandou no carro. Ô, oh, deu do charada, velho, que foi de que dia? 12 de dezembro? Não, dei. Pra frente, pra trás? Não, pra frente, pra trás, não desloquei os pneus dela, não. Os pneus dela é igual de carro rebaixado, que as falas que não pode ficar muito tempo com os pneus embaixo, assim, parados só no lugar aqui. Trinca os pneus, tá fácil, assim, trinca os pneus da patinete. Então é isso, né? Estilpado as antenas, tanques paralelo. Nos comentários que vocês querem que a gente tinha dois eixos. Acho que vai vir coisa melhor, moço. É? Tamo pelejando aí. Ô, que é isso? Tamo querendo um 6x4 que pega a Dodge, por... A Dodge, um 6x4. Eu gosto de coisa velha. Hã? Coisa velha que é massa. Dá doido? Já deu uma entrada de ar ontem, você chegou aqui. Ô, oh, ontem no ao vivo você só falar que ia cagar, velho. Ô, tá cagar. Cagão sem exceção. Você viu, Via? Quase cagou na roupa. Alguém aí souber de alguma pessoa que pega num caminhão mais novo Scania ou Volvo, 2021 pra cá, pega a Dodge na Catira, mas vai tentar fazer um financiamento. E não posso deixar de agradecer meu parceiro aí da Rodline, né? Estava em veio carregar de roda até aqui. Ele tirou algumas dessas aqui, é pro Jetta. Vamos mudar as rodas do Jetta, vou meter na ação pra vocês de novo. Eu desci então nas parceiras da Rodline Rod. Bota o arroba dele aqui pra vocês que tiver vontade de comprar roda de alumínio. Divide até em 12 vezes no cartão. E dá 5% de juros, de desconto. Dá 5% de desconto. Quem for seguidor meu, hein, galera. Essa aí tá suja, depois nós dá uma lavada, né? Mostra pra vocês aí. Dá uma meia sola, né? Cara? É. Ai. Aí, ó. Ó. E aí? Toca aí. Deixa que eu tô sozinho. É, né? Se fodeu. E aí, você gostou do caminhão, então? É? Te vender. Pode. Então pronto. Aí, galera, o motorzão do trem, né? Pintou tudo, ó. Pintou o motor. Aí, pra vocês verem. Essa peça aqui nós trocou, que essa aqui tava toda comidinha. Essa aqui, né, que nós trocou, né? Essa aqui que nós trocou. Essa aqui reformou. Tá, a outra que tá amassada, o outro 113 dessa aqui. Foi trocado pra lã. Hã? Foi feito esse trem aqui, ó, quando quebrou o pra lã. Ah, esse pra lã era esse mesmo. Era? Era. Acho que não, porque tem um trem aqui, ó. Aqui, ó. Não, mas é esse mesmo. Novinho. Papel de novo. Não, mas ele tava novinho. Ah, agradecer nosso pessoal lá da Primos também, né? Ah, é, Acessórios. Primos Acessórios, colocou a roupa dele pra nós também. Trocou pra nós as lanternas traseiras e os LEDs da dianteira que tá queimado. O café tá andando meio. Só com oi? Só com oi. Tá andando assim, ó. Deus tá. Deus me livre. Agora falta só os foguinhos, né? Pro chofé andar ligado, né?
Tá quase eu gostava, não precisa ouvir. Que é? Quero cagar. Então, tá bom, né? Agora nós já vai. Meu, cagaço? A hora que falou cagaço, é o que eu que entendo de cagaço, já que tá cagado, né não? Aí vem botando, fi. Aí, ó. Se liga aí, ó, no Drift King. Aí. Drift King? Oi, quer? Arrastou aqui? Arrastou. Se jogou. Então tá aí, ó. Aí, quer, faz assim pra nós, sim, ó. Sim, ó. Aí, ó. É isso mesmo. Tá isso aí, galera. Tá aí o 113. Quem sabe algum dia pode ser de vocês, hein? Até hoje eu não fiz caminhão. O pessoal todo me pedindo caminhão. Deixa os comentários aí. Ué, mas... E a verba? Nossa, vai dar certo. Vai dividir lá em duas vezes. Hoje, moço, tem que comprar o conjunto pro choquinho, pra você passar pro dele aí. É, lavou. Esfregou ontem direitinho? Lavou. Então tá bom. Se lavar, deixa o Lé, né? Então tá aí, galera. 113 da TR Bocão. Quem sabe daqui uns dias pode... O sonho que eu realizei pra mim, que era um 113 Top Line azul. Quem sabe daqui uns dias pode ser de vocês. Bom de mecânico, ele tava trabalhando. Ele tava trabalhando. O caminhão era do Baga e ele rodava no container. Cadê a placa? Foi o que meu pai falou, ué. Você quer? Eu? Não, foi você. Se eu sei de onde que foi isso aí, sabe? Que esse quebra-mola do condomínio, seu tio. Então tá aí, galera. Aí, ó. E esse barulho, Vitor? Que é? Que é esse barulho, Zequinha? Ó, o broxo. Ó. Ó, vai embora, ó. Tchau! Aí galera, vou iniciar esse videozinho com a saída do Gustavinho, que era pra ser o início do final, entendeu? Não, entendeu. Agora eu entendi! Agora eu saquei! Rapaziada, tava almoçando aqui em casa, almoço de família. Igual eu falei pra vocês o dia que eu fui levar a minha 113. O meu sonho sempre foi ter um 113 top line pra meu pai também nunca tinha andado 113. E hoje, o Gustavinho passou aqui em casa, tá fazendo almoço aqui, viu meus stories. E acabou aparecendo aqui sem até me avisar. Foi sem combinar que meu pai estaria aqui, né? E a gente teve o prazer aí de... Fico até meio emocionado falar, não sou um cara muito chorar, mas fico emocionado. Vou segurar aí. A gente tá realizando o meu sonho e o meu pai tá junto comigo aí, que é do 113 azul e eu... Tá proporcionando meu pai o primeiro rolê dele num 113. Meu pai nunca foi viajar de carreta, só de caminhão. O pai é caminhoneiro, né? Eu falei pra vocês em alguns outros vídeos. O pai veio pra cidade, morava na roça pra trabalhar de caminhão. Era motochapa, trabalhava. Eu nasci doente. Então, além de motorista, eu trabalhava de chapa que chegava no Ceasa pra descarregar esse trem pra ajudar por causa da... Que gastou muito dinheiro comigo quando eu nasci. Faz que eu fui pro Beleléu, já falei pra vocês em alguns vídeos. A minha tia me tirou de dentro da sacolinha, fui pro mercado pra atravessar de hospital, que o médico já tinha falado que eu ia morrer. Então é uma história de vida que dá pra fazer um livro. E hoje eu tive como proporcionar o meu pai a estar dando o primeiro rolê de 113 dele na vida, que era o que a gente viajava e ficava vendo. Ah, o próximo caminhão é meu, o próximo é seu. Aí vinha um 113, não, mas não é azul. Aí a hora que vinha um azulão, não, mas o meu era azul e top line, o seu não era, entendeu? E eu criança, e a gente tinha essa brincadeira viajando até pra distrair, né? Passar um pouco o sono. E, ó, bicho ali indo embora, lá. E hoje eu dei conta de proporcionar isso pra ele. Eu acho que todo filho tem vontade de fazer alguma coisa pro pai um dia. Às vezes você ainda é uma pessoa nova que tá assistindo o vídeo. Mas eu sei se alguma vez na vida, futuramente, você for conseguir proporcionar pro seu pai alguma coisa assim. Eu garanto que você vai ficar bem feliz, igual eu tô hoje. Então é isso aí, já deixa o seu like, curte, compartilha com os amigos. E deixa o seu comentário, o que, é que você achou do vídeo. Não gravei tudo pro canal, porque eu tava gravando um pouco de stories pro Instagram. Então a galera que não me acompanha no Instagram aí, já corre lá, já me acompanha. Galera, e é isso aí. Primeira vez no rolê de 113, meu pai, num azul top line, que é o que a gente queria. Falou, acompanha o vídeo. Não deixe de deixar seu comentário, que é muito importante pra mim, pode ter certeza. Tamo junto. Sequência no vídeo.